projeto Let's Go FJU. Oi! Quem lembra? Ele já fez uma entrevista super polêmica comigo. Foi muito legal. A gente trabalha na Força Jovem Universal. É bem legal que a gente faz vários trabalhos e projetos com brasileiros aqui no Japão. Tipo esporte, dança. Eu tô dando aula de dança agora para os brasileiros aqui gratuitamente. E se você quiser comparecer, a gente tá participando todo sábado e todo domingo a gente faz. Se quiser participar com a gente também. Domingo, 7 horas, futsal. Todo domingo. Galera, vamos se reunir lá domingo, sábado e domingo, às 16 horas. Pra quem é que a gente chama Matsu, fica a dica. Opa, será que é a challenge da estátua? Uau, parece muito uma estátua. Agora, dessa vez, eu paguei o estacionamento certo, né? Quem acompanha meus snaps sabe que eu tenho um problema sério com o estacionamento. Não é problema sério, mas é, eu sempre acontece um enrosco. Eu tenho que fazer um vídeo qualquer dia pra vocês falando sobre meus enroscos no estacionamento. Tem um... Mãe, mãe, sai daí, sai daí. Tinha um japonês esperando. Tinha um japonês esperando, coitado. E eu gravando vlog. Tadinho do japonês. E o japonês ali esperando com cara de paisagem. Essa chave de casa. Okay. Sempre acontece isso, né? E tem uma pessoa atrás esperando. Ai, deixei meu carro aberto, pra variar. Eu sempre deixo meu carro aberto. Não posso falar isso em vlog, mas... É, eu acabo esquecendo de fechar o carro também. Eu tenho dessas. Na loja de conveniência, eu comprei um chazinho de limão quentinho, porque lá fora tá frio. E o meu Starbucks estava gelado. É, e agora eu quero falar aqui pra vocês o que encontrei esses dias no BuzzFeed. Eu até compartilhei no meu Twitter, mas como vocês não leem japonês, vocês não vão entender nada. E eu vou aqui mostrar pra vocês. Post aqui em japonês, falando sobre o Natal no Japão. Como eu falei no meu vídeo pra vocês sobre Natal no Japão, aqui é tipo um dia dos namorados, sabe? Eles não passam com a família, eles passam em casal. E tem Christmas Date, eles saem pra vários lugares, vão ver iluminação de Natal. E aqui tá escrito... Minha mãe tá comendo pizza, mãe. Acho que travou a gente não, né? Ai, não acredito, o estacionamento. Não, não, não. Travou mesmo. Travou? Uhum. Ai, eu tinha que tirar o carro daqui, agora eu vou ter que pagar de novo. Você é atrapalhada, né? Você, nossa, já tinha que ter problema com o carro pra frente. Ó, eu sempre tenho. Eu falei, olha, não tem problema com o estacionamento. Tive outro problema com o estacionamento. Caramba, travou meu carro aqui. Quero ver. Pagar de novo. Santa, tell me, por que eu sou tão tapada? Eu vou lá pagar o estacionamento de volta. Eu já volto pra vocês com essa. Enquete aí. De novo, lá vou eu, número 4. Deixa eu gravar meu vlog, moça. Tá. Tá bom, chega. Olha lá, destravou. Chega de vlog. Agora nós viemos no Shopping Ion. E o bom daqui é que o estacionamento é de graça, né? É, e por ser de graça, é claro, sempre tá lotado aqui o estacionamento. A gente tem que rodar por um tempinho pra achar uma vaga. Ah, mas foi tranquilo, a gente não rodou muito pra achar uma vaga. A gente já viu um carrinho saindo e já... Pô, uma vaga, vamos lá. Será que tem promoção de Natal? Tem promoção de Natal. Uau!